Bem-vindos de volta. Vamos agora aos gráficos da semana com o Marco Silva, onde vai estar em destaque o comportamento dos mercados desde o início do ano, aqui com destaque para as energéticas, S&P 500, Nasdaq e também o petróleo. Marco. Obrigado, André. Com efeito, este ano tem sido excepcionalmente rico em volatilidade. Mas o andamento tem sido quase sempre descendente, portanto, temos aqui um bear market em grande plano, o que já não acontecia há bastante tempo, pelo menos de forma sustentada, porque houve o bear market do crash de Covid, mas foi extremamente rápido. E aqui, como podemos ver no gráfico, no mapa da semana passada, temos um comportamento misto. Portanto, nós temos verificado que nas últimas semanas Wall Street tem estado numa fase de consolidação. E podemos ver aqui, portanto, mesmo dentro das tecnológicas, por exemplo, temos um comportamento misto. Tivemos a Microsoft e Google a perder, mas depois tivemos a Apple e os semicondutores finalmente a darem aqui algum sinal de vida. TSM, ASML, AMAT, QELAC, por exemplo, Lam Research, com comportamento positivo. Depois, em termos do mercado global ao resto do mundo, também comportamento misto, nada de muito significativo. A Alibaba teve uma ligeira contração, mas nada de muito importante. De resto, aqui de realçar a GD.com, que teve também uma valorização. Em relação aos setores, portanto, a semana passada, como indiquei, foi mista. Aqui a Europa esteve ligeiramente melhor do que os Estados Unidos, mas nada muito significativo. Portanto, foi mais uma semana de consolidação e diria mesmo lateral. Estamos aqui num range bastante definido que já vamos ver depois nos gráficos. Em relação ao mercado desde o início do ano, portanto, como podemos ver no mapa, é claro, vermelho a dominar em quase tudo que é setores. Temos aqui algumas bolsas de otimismo, nomeadamente aqui nos serviços de telecomunicações, T-Mobile, por exemplo, com um comportamento positivo, mas muito poucas. E depois as energéticas, aqui ao lado direito, claramente a destacarem-se com um verde muito acentuado, com ganhos, por exemplo, na ExxonMobil superiores a 40%. E as farmacêuticas também com alguns comportamentos positivos, nomeadamente a Merck, Eli Lilly, AstraZeneca, Amgen, com valorizações interessantes desde o início do ano, ao contrário do resto do mercado, que é quedas acima dos 10%. Em relação aos gráficos, podemos começar aqui pelo S&P 500. Este é um gráfico que nós temos vindo a seguir. E reparem que a consolidação que eu refiro, isto é gráfico de barras diárias. Portanto, estamos aqui há vários dias dentro deste canal, não estamos a fazer aqui novos máximos nem novos mínimos. Podemos ver este canal que está aqui, aqui entre os 3.940 pontos e os 3.700 pontos, é isto que o S&P está a fazer, eventualmente à espera de testar esta linha verde superior. Aqui vai ser um local muito importante. Neste momento está nos 4.030 pontos. Aqui vai ser a prova dos 9, se realmente continua a subir e vem testar a linha azul ou se resume as quedas. Para já, as quedas estão favorecidas, mas ainda nada está definido para o médio e longo prazo. Em relação ao Nasdaq, a mesma coisa, a consolidar, portanto, aqui neste canal lateral. De destacar que está a consolidar com alguma tendência positiva, isto porquê? Porque está a fazer mínimos mais elevados. Reparem, estes mínimos que tem feito recentemente, aqui, aqui e aqui, são superiores. Portanto, isto é uma tendência positiva. Está-se aqui a aproximar das médias móveis, é muito provável que venha aqui a testar esta média móvel dos 100 dias e eventualmente a dos 200, mas dos 100 dias será aqui uma resistência bastante forte. Em relação ao Brent, depois de ter tocado naquela linha de tendência aqui a verde que nós temos vindo a seguir, tem agora as médias móveis como zona de resistência,
aqui nos 110 dólares por barril do Brent para o contrato de setembro, e é aqui provavelmente que poderemos encontrar um topo de curto prazo no Brent. Por fim, o euro-dólar, reparem que esta linha vermelha de tendência é dos mínimos de março de 2015 e de dezembro de 2016 e proporcionou aqui um local de rebound muito interessante, aqui no 0.99860, e neste momento está a efetuar um rebound técnico, poderá levar para já o euro-dólar até 1.033, aqui nos mínimos de maio de 2022, portanto deste ano, e aí será a primeira zona de resistência, mas a linha amarela, esta de tendência, é provavelmente onde o par de moedas irá testar daqui a algumas semanas. Portanto, temos aqui um canal perfeitamente definido e este tema do euro-dólar vai ser muito significativo, nomeadamente para a questão da earnings season que vamos abordar depois. E é tudo, André. Obrigado, Marco. Luís, olhando aqui para a questão do petróleo, o presidente Joe Biden visitou a Arábia Saudita recentemente para tentar obter aqui um aumento de produção por parte do reino. Não conseguiu, ou pelo menos não veio com nenhuma garantia de que tal venha a acontecer. No entanto, o governo norte-americano veio posteriormente dizer que acredita que existe espaço para este aumento de produção por parte da Arábia Saudita, Emirados Árabes Unidos e Kuwait. O mundo neste momento está a precisar deste petróleo, deste aumento de produção por parte desta região do mundo. O que é que podemos esperar para o mercado do petróleo num momento em que também sabemos que a União Europeia quer reduzir a sua dependência face à Rússia, também no petróleo? Sim, nós já abordámos um pouco isto na primeira parte. Dá-me a sensação que neste momento existe aqui duas vertentes, uma delas tem a ver com uma menor expectativa, sobretudo nos Estados Unidos, de que a pressão da procura está a ser menor, portanto existe uma menor preocupação com as restrições ligadas à produção e, portanto, à necessidade de petróleo. Portanto, num mês, se olharmos para o WTI, tivemos uma queda dos 123 dólares por barril para 97, para baixo dos 100, junto aos 97, se não me falha a memória. E isto tem muito a ver também com as perspectivas de abrandamento que existem da atividade. Os PMIs em junho foram mais fracos e, portanto, os números foram mais moderados. Não obstante, vamos continuar a ter preços de petróleo caros, junto aos 100 dólares, né? Se olharmos para aquilo que é a referência europeia, que é os Brent. Essa parece ser a perspectiva geral e tem a ver muito com alguns fatores que já falámos aqui. Basicamente, as sanções vão continuar, portanto há uma crescente preocupação com, portanto, o petróleo russo está fora deste filme. Existem bloqueios no que diz respeito a acordos possíveis, por exemplo, com o Irão, portanto, relativamente àquilo que seria o acordo com a questão nuclear. E depois as reservas estratégicas também têm um determinado limite, portanto, não, como se costuma dizer, só podem ir até um certo ponto para tentar influenciar. Portanto, sim, vamos continuar a ver petróleos, preços de petróleos de referência elevados durante os próximos trimestres, parece-me aceitável, ainda que provavelmente muito em linha com o que temos visto agora e, portanto, se calhar não com a escalada que já vimos até agora desde que começaram. Acho que o gatilho foi as hostilidades tanto no centro da Europa, e, embora já existissem algumas raízes deste problema para trás. Luís, então e o que é que achas do euro-dólar? Qual é que é a tua análise a este fortalecimento do dólar, que era expectável, tendo em conta que é muito derivado à política monetária e completamente divergente da europeia, não é? Tem a ver também com as preocupações que existem em termos da economia europeia. Portanto, há uma fuga de, se quisermos assim, para qualidade de crescimento. Portanto, enquanto nós vemos as preocupações relativamente ao crescimento nos Estados Unidos, obviamente existem, os PMIs têm vindo a abrandar, mas continua a existir uma visibilidade que, por exemplo, o mercado de trabalho continua resiliente e, portanto,
haverá espaço para essa atratividade. A Europa não, e isso levanta um problema adicional que tem a ver com a questão das exportações, daquilo que me parece e das análises e a que fizeste também. Julgo que vermos os valores abaixo da paridade não será nada que surpreenderá nesta altura do campeonato. Já existem bastantes casos a defender essa tese. Veremos provavelmente entre os 95 e os 98 como uma barreira atingível, vale o que vale, dentro do mercado de FX de moeda, mas atingível nos próximos 3 a 6 meses. E que tem muito já de latente e de estrutural e que tem a ver com perca de competitividade relativa da Europa face ao resto do mundo em termos económicos também. Luís, temos assistido também aqui a um disparo na dívida das elétricas europeias, subiram 50% a dívida destas empresas. Este aumento está relacionado com a subida dos custos, precisamente, da aquisição do petróleo ou de gás natural. Isto é um sinal, e já tivemos também aqui, o Estado francês vai comprar a totalidade da EDF, o Estado alemão vai injetar dinheiro noutra companhia. Como é que é um sinal preocupante para as empresas deste setor? A dívida é uma encruzilhada complexa para a Europa nos próximos anos, porque nós saímos de um ciclo muito complicado, que foi a pandemia, onde a dívida das empresas também, dos Estados, foi utilizada quase numa lógica de seguro. Portanto, nós não tivemos uma lógica do endividamento para estímulos económicos, a dívida foi colocada para meter a máquina a funcionar, e isso criou uma pilha enorme, digamos, um stock muito elevado, numa altura em que nos parece que é inevitável que as taxas de juros vão subir e vão manter-se e vão subir durante algum tempo, ainda que exista pouca atividade económica. E esse é o complexo equilíbrio para as autoridades europeias, porque como é que se vai equilibrar crescimento e, ao mesmo tempo, tentar controlar a inflação, que é o grande mandato, um grande mandato, e onde a única arma que parece disponível neste momento são os estímulos fiscais, mas que isso não vai chegar, não é? Tem apenas um certo limite. Acho que sim, porque, pronto, novamente o Estado parece estar a tomar as dores das empresas. Isso, veremos até que ponto é que os investidores vão acomodar isso nas suas expectativas. Houve já uma grande quebra no que diz respeito ao mercado de obrigações corpo, como vimos, ainda no primeiro terço depois da intervenção e depois de começar a falar destes níveis. Parece estar mais estabilizado, mas as dívidas europeias podem sofrer com isso, e daí ser importante um mecanismo que volta a estabilizar um pouco na base, na raiz. Os Estados salvam as empresas ou estabilizam as empresas, e o Banco Central Europeu serve de salvaguarda para tudo o resto. Vamos ver até que ponto é que isso é aceitável por parte dos investidores. Para já parece estar minimamente controlado. Agora vamos ter um verão de todas as preocupações relacionadas com uma série de frentes, sobretudo na Europa, diria. Obrigado, Luís. Vamos agora para outro breve intervalo e regressamos já.